Olá, para você que não me conhece, eu sou Zazinho Matos e a missão de estar mostrando os nossos atletas fisiculturistas aqui do Ceará continua. Hoje eu estou aqui com o Leandro Câmara, que estará viajando amanhã para competir o Olímpia Brasil. Eu já me prontifiquei de deixar meu equipamento de câmera com ele. Ele está mostrando tudo que vai acontecer por lá, a gente vai estar mostrando no canal dele. Vou deixar o link do canal do Leandro Câmara aqui na descrição do vídeo. Peço que você acesse e acompanhe como é que está sendo a trajetória do Leandro nessa competição do Olímpico, que ele já vem postando uns vídeos já anteriormente. E também a gente vai estar postando tudo que vai acontecer por lá no canal do Leandro, tá bom? Hoje eu vou estar acompanhando o treino dele. Hoje treino de peito e ombro. A gente vai mais conversar, mais do que treino, entendeu? Para estar mostrando para você. E o Leandro está muito confiante. Esse final de semana foi campeão overall do Open Maranguape, que aconteceu nesse final de semana agora. E é isso aí, ele vai chegar mais encorpado nesse campeonato, né, Leandro? É isso aí, cara. Nada melhor do que você ser campeão overall numa competição de tão importância como foi o Maranguape, né? Muitos atletas bons. Atleta que até já tinha ganho um overall de mim, como um rapaz da 1,70m lá abaixo, né? Então foi muito bom esse campeonato pelo nível que ele estava apresentando lá, né? Então eu saí de lá muito motivado. Hoje eu vou chegar no Olímpia no domingo, com certeza muito motivado, com uma cabeça muito boa para ser campeão ou para buscar um lugar no pódio, né, claro. Então é isso, sou muito confiante, meu coach, o GG tá muito confiante enquanto a mim, mando foto para ele todo dia, ele olha, analisa, mando foto pro Daniel também, o Gerson me acompanha todo dia aqui na academia, também tá muito confiante com o que eu venho apresentando, que é o meu melhor físico de todos os tempos, desde 2014 que eu comecei a competir, né, galera. Então, graças a Deus, a gente conseguiu acertar a dieta. Não só acertar uma dieta, uma preparação e tudo. Eu consegui me dedicar 100% a isso. Eu consegui botar a cabeça focada a isso. E, às vezes, outras preparações, eu não botava os 100%. A gente se doava 80%. Entendeu? Não é desculpa, porque eu não cheguei com o físico melhor em outras competições. Mas se, às vezes, por conta de trabalho, correria, por conta de sair mesmo da dieta por algum motivo. Dessa vez não, dessa vez eu me prontifiquei uns 4 meses em me doar 100% pelo um pro maior que era essa competição, Olímpia. Eu nunca participei de uma competição tão importante, de tão importância no Brasil, né? Minhas competições mais importantes foram fora do Brasil. Foi o Mundial da Tailândia e foi as 4 competições que foi ano passado pelos Estados Unidos. Então, essa competição no Brasil tá sendo de muita importância essa preparação, para eu não participar dessa competição, pela importância dela, né? Se torna de um Mr. Olympia, para mim é o segundo maior evento do Brasil, junto com o Arnold Classic, né? Então, pessoal, eu peço que você fique até o final do vídeo, porque eu vou estar colocando um vídeo motivacional pro Leandro. Hoje é terça-feira. Ele já viaja amanhã, quarta-feira. Eu vou estar lançando esse vídeo no sábado e ele vai competir no domingo. Então, pessoal, daqui pra frente, o cameraman vai ser esse cidadão aqui, ó. Jefferson Profeta, que vai estar filmando o Leandro lá por São Paulo. Ele vai estar treinando por lá também, nas academias que o pessoal costuma treinar por lá, onde o GG vai estar por lá também, né, Jefferson? É isso aí, galera.
agradecer, Leandro. Boa sorte para você. Tudo que eu vejo. Obrigado, sei que você já fez o seu melhor, seu 110%. É, você acompanhou aí desde o começo da preparação, né? Que a gente vem fazendo esses vídeos, essas matérias aí. É, e incrível como a galera vai notar, vai perceber a diferença de todo, de um contexto geral, né? Tanto do rosto como do corpo, como da motivação nos treinos, né? Porque vai aumentando gradativamente conforme o físico vai se desenhando, né? É isso aí. Você que é atleta sabe bem como é isso, né? Conforme o físico vai se tomando forma, você vai se motivando cada vez mais, né, para os treinos. Então vocês vão poder conferir esse vídeo aí, vão curtir pra caralho, porque vai ficar massa. E o cidadão que vai passar uma semana de filmmaker aí, de cameraman, o que é que tem a falar aí? É, vai ser o meu cameraman lá em São Paulo aí, treinador, né, e cameraman também, né? Pronto, que é o que eu quero dizer, que é o que eu digo sempre, o Leandro já é um campeão. A posição do pódio é só um fruto que ele vem a colher. Mas ele é campeão, como eu sempre já frisei. Não vacila na dieta, não vacila no treino. O resultado da evolução do físico dele é resultado desse empenho. Então, meu irmão, o que eu tenho a dizer é que nós vamos chegar lá, vamos mostrar o melhor trabalho que foi feito e, com certeza, vamos estar no calcanhar lá dos cabeças. Vai! Só presta quando o negócio é puxado. E o que se você se dispõe a fazer, se você se doar 100%, você vai conseguir fazer tudo bem feito. Aí em cima, 3, segura, 7. Caralho, velho. Eu não tenho que mentalizar, eu sou um campeão. Tenho que preparar minha mente pra isso, eu tenho que visualizar isso. Fala, fala, Leandro, tem nada não aí, tem peso não. Segura a mão agora. Mais duas, vamos, irmão. Ficou para o atleta dentro do campo.